Boa tarde. Então, eu cheguei menos de 2 meses treinando com o grupo inteiro. Gostei muito do pessoal, super alegre, todo dia todo mundo muito motivado pelos treinamentos. E uma motivação a mais é chegar, um ambiente bom para trabalhar, os meninos de qualidade. E surpreendeu muito o elenco que o Rodrigo montou. Nos jogos treinos também a gente mostrou isso, um grupo de qualidade. Tem que ter um grupo bom para conseguir trabalhar bem, que a natação Paulo vai precisar muito do time inteiro. Thales, na preparação, 12 jogos, 10 vitórias, um empate e apenas uma derrota. Mas não dá para se iludir só com jogos treinos, né? Porque o que vai valer realmente é a partir do dia 3, muitas vezes se faz uma boa pré-temporada com os resultados positivos, mas na hora H o resultado não vem, quando vale realmente. É, nessas 2 últimas semanas, é trabalhar em cima para que o mesmo futebol demonstrado nos jogos treinos possa ser mostrado para valer no campeonato? Sim, ainda focar agora também na preparação fora do campo também, nessas festas, tudo de virada de ano, tudo concentrar, se alimentar bem. E saber que dia 3 a gente tem outra guerra lá, uma batalha contra o Independente, que a gente tem que dar o nosso melhor, que o primeiro jogo é o mais importante, sair com os 3 pontos já, para sair bem do campeonato. Thales, Independente na estreia, Fortaleza e depois o Rio Branco. Qual que é a avaliação que você faz deste grupo? Um grupo que se mostra talvez equilibrado. O Botafogo nos últimos anos já jogou com o Fortaleza nessa própria Copa São Paulo e conseguiu um empate. Fortaleza não é um daqueles times grandes do Brasil com grandes categorias de base, como o Botafogo enfrentou o Inter o ano passado. Você acha que até por isso o grupo vai ter grande equilíbrio? Sim, a gente enfrentou o Fortaleza em 2015, na final, que a gente chegou na final. A gente ganhou desde 4-2, na primeira fase também. Era um time muito forte, tem alguns jogadores que já foram passados para a gente, que era daquele time que está agora novamente. E temos que respeitar os 3 times do grupo, mas respeitando, jogando bola, jogando mais que eles, marcando mais que eles e mostrando a nossa qualidade dentro de campo. Passados 2 anos do vice-campeonato, você seria reserva naquela competição. No último jogo treino, o Otávio se machucou, você herdou a camisa titular, foi o destaque do Botafogo durante toda a competição, ajudando não só com as defesas, mas também em decisões de pênalti e tudo mais. Mas você até mesmo disse que foi um aprendizado para você. A infelicidade na final que talvez custou o título do Botafogo. Não foi só aquele lance, né? O Botafogo teve chances também. Mas Kiko Thales melhorou nesses 2 anos? O que você guarda de recordação daquela Copa São Paulo que te colocou no mercado do futebol, vamos assim dizer, né? Uma final transmitida para o Brasil inteiro e você sendo elogiado, né? Assim, foi um ano maravilhoso, começo de ano maravilhoso para o Botafogo e para todo mundo que estava ali no grupo, o Isaac, todo mundo que saiu, e o Isaac está voltando agora, que aprendemos muitas coisas também, né? Que não podemos nos achar, chegamos pela nossa qualidade, pela raça do time, a união do grupo. E a gente está passando isso para os meninos novos agora, que se o grupo não tiver unido, a gente não vai conseguir chegar em nenhum lugar. Tem que mostrar e eu aprendi muita coisa estando no grupo agora da Série C também, com o Neneca, com o João Lucas, e aprendi muita coisa com eles. Pude ir para 3 jogos também do profissional, estreiei no profissional indo para o banco apenas, mas já foi meus 3 primeiros jogos com a camisa do Botafogo. Foi um aprendizado enorme estar junto com o grupo, fazer parte do elenco ali, e junto com toda a comissão de jogadores, foi um aprendizado muito grande para mim. Ô, Thales, o Botafogo entra pressionado depois daquele vice-campeonato, já teve a participação no ano passado, que o Botafogo caiu na primeira fase e o pessoal não perdoou, criticou bastante, né? Vamos assim dizer, torcida e imprensa principalmente criticou demais a campanha do Botafogo o ano passado. Você acha que essas críticas vieram pelo vice-campeonato e agora o pessoal exige um pouco mais do Botafogo? Tem que ir além da primeira fase? Tem que chegar um pouco mais longe? Sim, agora o nosso pensamento é passar da primeira fase, fazer bons jogos, mostrar para a torcida botafoguense que a gente está unido, que a gente vai correr por eles ali dentro e fica a pressão, né, de ter chegado no vice-campeonato e depois esse ano já não ter ido tão bem assim, mas a gente está motivado, passando calma para o time inteiro, o Rodrigo também passa bastante confiança para a gente ir cada dia mais confiante e na estreia tá bem, dia 20, dia 3.